você queria que fumasse? Vem do Fred? Era as entradinhas assim? Não, um pouquinho pega mesmo. Ó. Lemão! Lemão! Levando o controle embora. Um pouquinho pega mesmo. Caramba, tinha coisa ali naquelas alinhas, hein? Rapaz. Breve sob nova administração. Sim. Até o primeiro churrasco. Já pago. Tem cabo aí. Finalizada. É. Tirando os defeitos, é um carro bom. Não, mas bom, né? Carrinho de potência. Ficou legal, né? Meu Deus, nessas rodas 17, pneu baixo, dá até arrepio. É, ela tem os perfilzinhos. Até de andar de baixo, assim, não ficou. Fala pra você que o que mais me incomoda é o câmbio. É? Né, assim, de. Aí fica naquele. Aí, o câmbio não tem jeito. Uma roncadeira, né? Não, ele, na hora que você fica naquele. Ah, câmbio, sim. Né? Mas, ó, a saveirinha é zero. É, a terceira é bem agressiva. Ó, de barulho. Velho pra isso já, mano. É? Eu não aguento meia hora andando num carro desse. E essas engrenagens é daqui de São Paulo, do mano. Olha, é. É. Meia hora andando, eu largo e chamo um Uber. Já passou dessa fase? Já. Pra mim tem que pular valeta, lombada. Passar em cima de bloco. Sem embreagem, atropelar bloco no meio da rua. Não tenho mais essa. Não, né? Essa disposição. Você também sabe porque tá sempre, não tá sempre andando, né? É. Costuma? É, não, e também, queira não, a gente cada hora anda num carro diferente, né? É. Tem também essa vantagem. De andar em carros diferentes. Mas essa daqui, comparando com a minha, é muito. É mais dura. Dirigível. Mas é. Eu acho a sua, essa aqui, de andar assim, eu acho mais dirigível. A sua eu acho mais cavalona de andar assim, sei lá. Eu acho que a minha é mais mole. Não, né? Não. Ah, sim. Tô falando suspensão. Ah, sim. Motor, ah, é. Sabe? Mecanicamente sim. Falando. Sim. Assim. Essa aqui é mais suave. É. Ah, mas a sua também é aro 15, é pneu mais. É. Biscoitão, né? Batateiro. É, eu não sou muito fã dessa suspensão. Batateirozão, né? Batateiro. Suspensão traseira ergue. Tinha uma Fiorino, eu vi esses dias. É, eu vi um vídeo ontem também. Uma Fiorino. Essa é mais domável, né? Mais devagarzinha, é. Mais tranquila. Eu acho que aqui é o mesmo comando do seu, velho. Lá tá com 350. Ah, eu acho que aqui também, eu não lembro agora. É, porque embaralha pra caramba, né? Quanto que fica de mapa aí, ó? 3, ó. Eu acho que é tudo 53 também. É. Mas também às vezes, né, vai de tamanho de válvula, isso aqui. É. Porque aqui acho que era o mesmo cabeçote que ele tinha na prata. Aí tipo assim, vai, tinha zoado, né? Aí só trocou o casco. Aí ele usou, trocou o casco e usou as peças. Medo.
aquela ali eu já, opa. Mas também isso não é nem perto do que ele vai fazer esse final de semana. Não é. Não é nem perto. Não é nem 10%. Não. O que ele pretende fazer, né? Não sei se vai dar tempo de fazer, mano. Não é nem 10% de 30%. De tirico de uma. Vendeu a prata? Vendeu. O cara vai andar na Speed. Sério? Vai. Da hora, hein? Vai vir pra andar. Já meteu Precision. Caramba, velho. Pegou as rodas que era do Turbolite, do Fábio, as Belac. Vai vir pra Speed então, hein? Vai, eles vão vir andar. Da hora. O Fred vai até chorar. Vai, com certeza. Ele é chorão? Imbecil, né? Falei pra não vender. Carro turbo, velho, pra quem gosta, você fala, não vende, mano. É. Você gosta mesmo? Ah, não sei o que. Você vai gastar pra montar de novo, velho. Desanimei. Guarda o carro, velho. Porque você vai gastar tudo de novo, isso é fato. É assim, você vai montar um carro da hora, mano. Você for. Vai, vamos supor, vamos computar tudo que você já gastou na sua. Sim. Você for fazer uma conta, ah, pô, sei lá, o carro tá pra mim por 100 pau. Você vai vender por 50. E depois vamos. E vai gastar mais 100 pra montar outra igual. E aí começa, né? E outra, com a inflação do jeito que tá ainda, as peças que você comprou lá atrás no valor, hoje já dobrou. Não dá nem pra fazer metade do que foi feito com o dinheiro que você gastou. E assim, né, velho? Por mais que você fale, não, mas quase nunca andei, não interessa. Tirou da loja, colocou no carro. É. Mais novo. Não. O que mais aparece às vezes é cara, ah, eu vou vender. Eu sempre falo, velho, não vende, mano. Espera um pouco. Segura. Guarda o carro, dá uma apertada de grana, alguma coisa. Guarda, que é a melhor coisa que faz, mano. Lá na frente o prejuízo é muito maior. É. Sou eu, né? Então, isso aí. Não dá nem pra falar com esse câmbio chorando aqui dentro. Tô de quinta pra tentar trocar ideia. Mas é isso aí. Vamos ver quais serão os próximos capítulos da Nega Juju. Segunda-feira nós estamos fazendo outro vídeo dele. Provável.